Contemplar uma rosa do deserto florida é contemplar um pouco da generosidade do nosso Criador. Porque, gente, se ela não tá com tanta flor assim, ela ainda tá tão cheia de botão dessa maneira. Cada planta, cada variedade de rosa do deserto consegue ser única, consegue ter um encanto, consegue ter um atrativo. Olha, vamos chegar perto dessa daqui. Olha essa flor. Gente, é incrível, é inacreditável esse vermelho intenso, esse branco que contorna, que complementa. Ó, o botão. Olha aqui o tamanho desse botão. Então, quando eu paro aqui na frente, eu falo assim: eu não consigo ser egoísta, eu não consigo me deslumbrar sozinha. Eu compartilho para levar para as outras pessoas essa beleza e essa alegria, porque cada flor dessa traz aquele prazer de você contemplar a beleza. E mesmo que você tenha um problema nesse momento, mesmo que tenha alguma coisa incomodando, mesmo que alguma coisa não esteja se encaixando perfeitamente, nesse momento ela acaba, ela some. Nesse momento sobra o prazer de estar vendo algo tão belo. Tem alguns vídeos atrás que eu me referi assim: quando você cultiva uma planta, você pega, tá só o vegetal, de repente só uma mudinha pequenininha assim, só aquele vegetalzinho verde, e você vai plantando, você vai regando, você vai adubando, aí você vê sair um broto, aí você vê crescer um pouquinho, aí você vê uma folha nova, passa mais uns dias, essa folha vira um galho, e depois de algum tempo, tudo isso vira uma flor. Você sente o prazer da criação. Você sente o prazer de ter feito algo único, maravilhoso. Hoje, meu algo único, meu algo maravilhoso. Hoje, a minha alegria, o meu prazer tá aqui, ó. Ela se chama King of King. Ela se chama Rei dos Reis. É muito linda. É muito maravilhosa. É a minha e pode ser a sua. Sabe por quê? Eu compartilho. Porque vender uma planta dessa também é uma forma de não ser egoísta. É uma forma de compartilhar prazer, de compartilhar alegria, de compartilhar harmonia com quem está disposto a ter uma planta dessa na sua casa, quem está disposto a fazer com que ela esteja florindo perto de si mesmo, porque quem gosta de flor tem o coração leve, tem a alma mais iluminada. Bom dia para você.